Bom dia! Vamos para a nossa aula de português conhecer o novo papel da letra R. A macarronada. Hoje é dia de macarronada e o R, muito contente, aproveitou e chamou seus amigos para almoçarem com ele. Todos já haviam chegado, menos o seu irmão gêmeo, e não poderia servir a macarronada sem ele. Ele havia escrito uma carta e colocado no correio, convidando-o para o almoço. O R estava tão distraído em seus pensamentos que levou um baita de um susto quando a campainha tocou e foi correndo ver quem era. Lá estava seu irmão gêmeo. Agora sim, o R poderia servir a deliciosa macarronada. Vamos brincar com o som das palavras? Observem aí. Quantas letras R tem nessa palavra? Uma letra R. Então, ó, a gente vai ler assim, ó. O R, ele vai tremer a ponta da nossa língua quando ele aparece uma vez, ó. Carreta. Viram? Careta. E se a palavra tiver dois R's? Aí, o R não vai coçar a língua. Quando são dois R's, ele coça a nossa garganta. Bota a mão na garganta de vocês. Vamos ler aí, ó. Carreta. A carreta é um caminhão grande, não é? É uma carreta. Então, ó, quando o R aparece uma vez, ele treme a ponta da língua. Falem aí. Carreta. E quando ele aparece duas, ele coça a nossa garganta, ó. Carreta. Opa! Essa palavra aí tem um R ou dois? Um R. Então, ele vai fazer tremer a nossa língua, ó. Caro. Caro é aquilo quando a gente compra, né? Vai pagar e vai falar, nossa, achei tão caro esse brinquedo. Eu achei tão caro essa comida. E se nós encontrarmos com dois R's, vai coçar a nossa garganta. Então, ficou, ó. Carro. Opa! Se é um R só, eu falo carro. Se aparecem com dois, eu falo carro. Ok? Realizem as atividades da apostila de vocês, primeiro ano. Um super beijo.